Olá, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes. É sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero dizer que algumas medidas muito estranhas estão sendo tomadas aí e você vai entender o que está em jogo agora, porque se essas medidas estão sendo tomadas é porque o pessoal está preocupado. Se o pessoal está preocupado, por um lado isso é bom, ok? Fiz um vídeo anteriormente falando sobre a pólice de seguro, mostrando a opção que o presidente teve de escolher um substituto, um vice, na primeira vez, né, um vice que não ia trazer mais apoiadores, mas um vice que ia trazer uma proteção, uma blindagem. Falamos sobre o Mourão e falamos sobre o Braga, duas opções que o presidente fez de ter um vice que traz ali não mais pessoas, mais apoiadores, traz mais proteção e segurança e uma apólice de seguro contra uma possível ideia de trocá-lo, tirá-lo, como aconteceu com a ex-presidenta, né, foi troca... tirada de cena, entrou o vice. Então, é, mostrei que parece que o pessoal que quer voltar ao poder tá aí é, se colocando numa situação semelhante de novo, com um vice que não é um vice de blindagem, como o presidente fez, mas um vice de trazer apoio. É um jogo aí que tem o seu risco. Só que... Para complementar o vídeo que eu fiz anteriormente, falando dessa questão do, do pessoal que quer voltar ao poder, está jogando um jogo aí meio na corda bamba, porque eles podem ter, o, ter ali a troca feita, igual aconteceu com a presidenta, só que eles estão fazendo uma blindagem por um outro caminho. E esse outro caminho seria mudar a lei que define como um processo de impedimento acontece, ok? Então essa é. A apólice de seguro que eles estão montando. Né? Esse, esse é, o, é o seguro contra uma, uma troca nesse sentido. tá? Vou explicar isso tudo para vocês, isso aqui é importantíssimo. Mostra como as peças do jogo estão sendo mexidas, tá? Lembrando, a vocês que você já pode fazer a sua inscrição no Clube de Leitura Daniel Lopes 2023, link aqui embaixo, e você já pode adquirir os livros com descontaço inacreditável, ok? Venha participar conosco aí. Será um prazer enorme contar com a sua presença, link aqui embaixo. Vamos lá. Então, pessoal, o que está em jogo aí? O argumento deles é o seguinte: né? Vejam que enquanto o atual presidente está no poder, eles tentaram sempre facilitar o impeachment. Agora que eles estão com a perspectiva de retornar, eles estão querendo dificultar o impeachment. E os argumentos são: Poxa, mas essa lei do impedimento é de 1950. Está em descompasso com a nossa carta magna, que é de 1988, então a gente tem que atualizar. Foi por isso que no dia 11 de fevereiro deste ano foi formada uma comissão pelo presidente do Senado e ele, o presidente do Senado, disse que essa lei é defasada, ela precisa ser ali atualizada para que dê mais estabilidade. Né? Ela precisa ser revista. O que nós vimos foi que nas duas vezes que essa duas vezes recentes que essa lei foi usada, em 92, na época do Collor, em 2016, com a presidenta, houve ali uma série de debates, porque como a lei era de 1950, ela precisava ser compatibilizada com as atuais normas constitucionais. E quais são os cinco principais pontos que estão sendo colocados em pauta nessa revisão? Lembrando que a revisão, ela começou, a comissão começou no dia 11 de fevereiro, mas ela está bem avançada, essa ideia, tá? Cada uma dessas etapas, você vai perceber, são etapas que atrapalham o processo de impedimento e dificultam a troca do líder. Isso aí, claro, é uma apólice a pólice de seguro para quem tiver no poder. Então, ao mesmo tempo que o pessoal que quer voltar ao poder escolhe um substituto, que não é uma blindagem, mas para angariar apoio, eles estão tentando compensar isso com uma mudança na lei do impeachment. Primeiro ponto que está sendo debatido lá: o fato que cabe somente ao líder da câmara a decisão de tocar esse processo, tá? Então, é, isso daria a ele poder demais. Só ele decide. Teria que ter mais um grupo de pessoas para decidir, porque isso dá poder muito grande na mão dele. E além disso, uma coisa: né, o poder ficar todo na mão do presidente da Câmara e além disso ele, ele não ter prazo para decidir. O que, que isso atrapalha um atual líder do Executivo? O cara está no poder e ele fica completamente na mão do presidente da Câmara e o presidente da Câmara não é, decidindo sobre os pedidos. Deixa sobre ele uma espécie de espada de Damocles. O que é a espada de Damocles? Aquele, aquela espada na, que fica acima da cabeça do rei com um fiozinho de cabelo que pode cair a qualquer momento. Então fica aquele negócio, né? Oh, meu Deus, e agora? Então, primeira medida que eles estão tentando revisar para dificultar um pedido de impedimento. Tá? Segunda coisa que eles estão analisando novamente: a falta das oportunidades do presidente se defender. Após a apresentação do pedido e antes da decisão do líder da Câmara de aceitá-lo ou rejeitá-lo. Ou seja, eles querem que o líder do executivo tenha mais possibilidade de se defender. Até mesmo antes do presidente da Câmara aceitar ou rejeitar o pedido. Tá? Segunda etapa. Terceira etapa: dificultar a facilidade de qualquer um pedir um impedimento. Sem maiores consequências para quem pede em caso de arquivamento. Ou seja, se qualquer pessoa da população vai lá e pede para tirar o chefe do executivo e esse pedido é arquivado, pode sobrar para o cara que pediu. E é claro que isso vai desencorajar esse tipo de pedido, porque se o cara pedir e der errado, é como acontece no direito: é, sobra para ele, ou sobram para ele, as custas judiciais e os honorários advocatícios, né? No direito é assim que acontece. Nós vimos que a gente fez um vídeo recente falando sobre a reforma trabalhista, né? Na reforma trabalhista, o funcionário entrava contra o patrão e se ele perdesse não dava nada para ele. Agora, né, houve uma mudança dizendo que se o funcionário entrasse contra o patrão e perdesse, ele teria que arcar com as custas, né? E os honorários. Então isso aí dificultou essa possibilidade do, do funcionário entrar contra o patrão e dar ao patrão mais segurança para contratar favorece o próprio trabalhador, ok? Porque o trabalhador que, que ele sabe que ele foi injustiçado ele vai entrar e vai ganhar. O que sabe que não o que vai entrar só de bobeira vai ser desencorajado a fazer isso, tá? Então, uh, o que eles estão tentando fazer aqui? É, é semelhante ao que fizeram na reforma trabalhista, só que com relação ao impedimento. É desencorajar o cara a fazer um pedido contra o chefe do executivo sem fundamento, que se ele fizer esse pedido e não tiver base e for arquivado, tem consequências e sobra para ele, ok? Outra coisa que estão tentando alterar ali, que vai dificultar um pedido de impedimento, né? Eles dizem que a, a ideia do... Das, da, da responsabilidade, né? Sempre eles falam, não, o presidente ele faltou com a responsabilidade. Então, essa parte da, da lei do impedimento que fala sobre isso, sobre as questões, os casos de, de, de infringir a responsabilidade, é o argumento deles é que a lei é muito aberta. Esse negócio da responsabilidade é muito amplo, pode ser qualquer coisa, entra ali e tal. Então, isso daria margem para uma infinidade de condutas do chefe do executivo serem classificadas como é, tendo faltado com a responsabilidade, ok? Então eles querem colocar a coisa mais especificazinha mais uma vez para dificultar essa foi a quarta etapa né? a quinta etapa, o quinto aspecto que eles estão revisando é que na lei atual é, existe uma, uma previsão de que apenas uma maioria ocasional entre aspas, no congresso já é suficiente para destituir um chefe do executivo, às vezes ali, né, que entrou no poder com o apoio de milhões de pessoas. Então, a, a ideia é que teria que ter um consenso muito maior do Congresso para isso poder ir para frente. Ou seja, nós vimos aqui cinco apólices de seguro que eles estão tentando colocar para compensar a decisão de ter escolhido, não um vice. De blindagem, mais um vice de popularidade para trazer mais apoiadores. Olha só em que pé está. Que Isso é sinal de estratégia, mas é sinal de preocupação também, porque eles sabem que colocando um substituto nessas condições favorece muito acontecer novamente aquilo que aconteceu com a presidenta em 2016, ok? O que, que você achou dessa estratégia toda que chegou logo agora? Deixe sua opinião aqui nos comentários. Forte abraço, fique com Deus, amém suas de as coisas que tem que é bom. Dê uma olhada aqui embaixo na promoção na livraria, nos nossos livros do Clube de Leitura e também para você vir estudar conosco no Clube de Leitura da Ana Lopes 2023. Um abraço, fique com Deus, amém de todas as coisas que tem que é bom. Valeu!